Bom, fiques bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com Sensei. Sim, vocês curtiram pra caramba o último vídeo, a gente pegou tipo quase 10 mil likes, galera. Então, mano, se você curte e quer mais vídeos de jogos diferentes, quiser dar sugestão de jogos aí embaixo, por favor, deixa aí embaixo, galera, porque é muito importante. E também já apoia com seu like, seu favorito aí embaixo, que hoje é dia dos pais, eu não vou estar em casa, galera. Então eu conto com vocês aí embaixo com seu like, com seu favorito aqui, ó, com os dois bracinhos aqui. Beleza, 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 beleza. Beleza, beleza, beleza. Ok? Então eu conto com vocês aí embaixo com o like, por favor. E vamos lá, galera. Bom, a gente vai falar algumas verdades sobre alguns youtubers aqui com esse cara aqui. Vamos lá. Oi. Ixi, manda um oi. Enviar. Oi. Olá, tudo bem? Bem-vindo ao SimSim. Ah, que fofo. Que fofo. Obrigado. Olha, tá bonitinho hoje. Meu pau de óculos. Bom, galera, parou de gravar, eu não sei porquê, Mas vamos lá. Aqui que eu ia falar, meu pau de óculos. Vamos ver o que eu ia falar. Meu pau de salto. Vamos falar aqui, vamos meter um... Duro que eu preciso fazer o seguinte, galera, ó. Duro que o meu negócio... Aqui, beleza, já peguei. É porque o meu L tá no botão de gravar, tá ligado, galera? Então eu tenho que fazer assim, ó. Wolf, vamos ver o que ele vai falar de Wolf. Lindo, perfeito, meu namorado. Gabriel, te amo. Eu tô namorando? Mas o quê? O quê? O quê? É o quê? É alguém tá colocando... Então. Caraca, eu tô falando bem, mano. É até incrível, tipo assim, geralmente nos joguinhos vem uns haterzinhos falar mal, tá ligado? Aqueles merdinha. Eu falo, ô, Wolf, merda. Wolf, não sei o que. Wolf, não sei o que. Wolf, não sei o que. Caraca, velho, beleza. É, vamos falar, vamos meter um Wolfão aqui, então. Porque o Wolfão é mais, tipo, patrão. O Wolfão é mais patrão. Aí, chega, não tem resposta pra isso. Moiou. Tá, vamos por aqui. Luiz. Luiz. Polonês viado. Ih, Luiz. Ih, Luiz. Luiz, 1227. Esse daí você tem dono, querida, querida. Tira o olho, porque ele é meu. Só o Wolf pega... O Luiz é real no joguinho. No outro joguinho. O Luiz é real no outro joguinho. Vamos falar aqui. O Luiz. Vamos ver o que ele fala de Luiz. O Luiz. Dois viados baitola dá o cu por heroína. No Resende não é. Caraca, velho. Vamos por aqui. Resende. Vamos ver o que ele fala. Resende. Foi quem me ensinou a sorrir. Oh, que bonitinho. Que bonitinho. Vamos por aqui. Nenhos. GDN 1M. Nossa, GDN 2M agora. Caraca. Parou de gravar de novo. Alguém me mata. Casal de nerd. Vamos ver o que ele fala. Os melhores casais de sempre. Mano, minha mãe veio aqui. Ela fechou a porta pra deixar aberta a porta. Beleza. Vamos por aqui. Sarcasmo. Batata! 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 Vamos pôr aqui um Vilena. Chato. Não fale. Não fale o sim do Vilena, meu. Não fale, é negativo. Ted. Tedu não. Ted. Gostoso pra ai, mano, a galera viaja, né, mano? Será que se colocar o Wolf de novo vai aparecer aqueles negócios? Lobão do Peixoto, Wolf, sou seu fã. É nóis, cara. É nóis, Wolf de novo. Vamos por aqui de novo. Lindo, perfeito. Meu namorado, Gabriel. Mano, eu tô namorando, nem sei. Tô namorando aquela mina. Mas não sei se ela me namora. Tô namorando aquela mina. Mas não sei se ela me namora. Tô namorando aquela mina. Mas não sei se ela me namora. Eu acho que o Wolves é real no joguinho. Tá, vamos ver aqui mais um cara pra gente pesquisar aqui. Um por Poké. Vamos ver se desaparece. Ó o Poké divulgando o canal dele.
Ah, mano. Galera, vem aqui no Sissime. Quando ele pergunta POC, coloca em dedo. Dedão. Coloca em dedão. Um porquê. Italo. What? Não entendi nada. Não tô entendendo mais nada. Não entendo mais nada desse jogo. Alguém me mata, por favor. Tá namorando, cara. Eu tô namorando. Será que é algum youtuber? Será que eu tô namorando alguma youtuber? Será? Fica no ar. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, beleza? Já sabem, deixa aquele like, o favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? Hoje vamos ter mais três vídeos aí no canal. Já tivemos dois, vamos sair ter mais um já à noite, beleza? Então fiquem ligados aí no canal. E é nóis. Um beijo pra vocês. Deixa o like, o favorito aí embaixo, que é super importante também. E é nóis. Um beijo, um abraço e fui!